Salve, rapaziada! Bocão GFM 001 por cá, mais conhecido aí como Moleque Doido, juntamente ao Fresley. Fresley tá meio emburrador, mas tá valendo. Queria estar mandando um convite pro pessoal aí, juntamente ao pessoal do Poço de Anjos e o pessoal do Acessórios Timóteo, parceirão nosso ali de Montes Claros ali, faz acessórios tudo quanto é jeito ali pros caminhão da galera ali, fica de acordo. Beleza, pessoal? Dia 15/12, a partir das 2 horas da tarde, vamos estar fazendo um evento lá em Montes Claros lá. Independente de grupo, todo mundo é convidado, beleza? E a Patinete vai estar marcando presença lá, o pessoal que tá pedindo aí, beleza? E todo mundo que estiver passando por lá, perde um dia, perde dois, mas vamos estar fazendo moído lá com nós lá. Falou, pessoal? Fazer um videozinho do lado de fora. Tá no encontro aí, truque, parte. Dia 15/12, às 2 horas da tarde, Poço de Anjos 2, organização aí do pessoal do Timóteo Acessórios, juntamente com a galera do Poço de Anjos. Patinete vai estar lá marcando presença. Filmadinha da patinete aí, que Timóteo falou que a galera gosta da patinete. Celega não pega. Olha o Fresley, bonezão do canal, aí ó. Bocão GFM 001. Balsão polido no grau. R$42 molinha pra contar caso. É isso aí, ó. Dia 15/12, 2 horas da tarde, Poço de Anjos 2. É nós envolvidos. Bom dia, um abraço aí, pessoal. Iniciando aí mais um vídeo pro canal aí, né? E hoje vamos estar fazendo aí mais uma vez entrega na patinete. A pergunta que eu mais tive na festa ali foi se a patinete trabalha. Trabalha não, trabalha não. É lógico, trabalha. Ó. 5h12 da manhã e o couro vai comer. Carregadinho, 23.000 quilos. O Ilo lá de Planalto aí, ó. Veio pra ir na festa com nós, levou um tombo da saveira. Fez um draminha, né? Ah, o povo acha que é playboy, mas não. Aí eu botei ele pra trabalhar com nós ontem fazer entrega, o bichinho morreu. E ontem tinha só meia carga, hein? Hoje o bichão tá carregado até no teto. É batido até por cima, aí 17 quadros de mercadoria. Beleza, pessoal? E é isso aí. Agradecer o pessoal todo que foi na festa ali. A festa foi top pra caralho, né? Sem relia, sem inimizade de ninguém, todo mundo tem vindo lá, independente de grupo. E é isso aí. Patinetinha arrasando olhares lá. Ah, e tem outra. Carregada, depois de eu ter tirado as molas dela aí. Carinha passagem. Bota, meu truta. Carregada, depois de eu ter tirado as molas dela aí, ela não levanta muito mais à frente, né? Aí vamos fazer a entrega, já que o spoiler quebrou quase todo no encontro lá. Vamos tá fazendo entrega com ele. Hoje tem que tá tirando o spoiler aí. Olha a situação. Aí já tá todo quebrado, por isso que eu nem vou tirar não. Já tem outra reserva ali. Beleza? É isso aí. Vamos dando andamento aí no vídeo aí e o povo vai comer. Falou, galerinha! Hoje eu digo botar pra quebrar o spoiler mesmo, sem dó. caixão carregado, 23 arroba. Conhecer o tal do bocão, hein? Ó, você quer o bocão? Vai, credo. Você tá meio esquisito, quebrou o braço, meu filho? Quebrou o braço, é? Ué. Essa é do hospital ontem. Tá aí. Patinetinha carregada, 23 arroba, né? Num grau ali mais ou menos ali, que pega muita chuva. 23 arroba é as molas, como é que tá? Do mesmo jeito. Baixou dois dedinhos. É o filé. Inverdias, a peça no carrão tá com pressão. 23 arroba. Subiu ali tudo de quinta reduzida. É o filé, velho. Maneirinha nova. Banquinho da André Estofaria. Ah, peça num banquinho qualificado. Estilo de kart. De carrinho de corrida. Meu caminhão é de corrida, né, meu velho? Isso aí. Forramento lá da Estofaria catarinense em São José do Rio Preto, meu brother André. Esse ET até foi ele que me deu de presente. Galera, eu tô perguntando onde que compra, nem eu não sei. Porque quebrou o braço, tadinho aí. Engessou, tá engessado. Não, filho? Hã? E a barriguinha? Peça no trenzinho grávido. Ó o filé. Ai, meu aluno. Tá morando a patinete. Opa! Ah, não tem boca não. Não sei se eu olho pra câmera ou fico olhando pessoalmente. Hoje a gente estoura o esporo mesmo. É, acho que a patineta com vazamento ali tá roubando o óleo da direção hidráulica. Vou conferir aqui, né? A bomba da direção. A direção endureceu. Que é isso, toalha seca? Você tá achando que você vai segurar a gabina? Deixa eu mostrar pro povo aqui as suas mongoloides. Tá louco da cabeça. Que bicho doido. Aqui nós que o óleo tá vazando aqui. A bolsa arda. Vaza estourado a junta ali. Zequinha tá vendo eu fazer o serviço. Quem foi, fi? Papai tá aqui, meu velho. Querem cá ajudar o pai? Hein? Irmão do Zequinha. Oxi. Olha só, o que foi, filho? É aí mesmo, olha, credo. Aí mesmo completa o óleo. Vamos ver o nível, como é que tá? Dá pra você ver enxergar aí com o oi, não? Eu acho que ainda tá lá. É, agora que a tensão da cabine, não tava nem descendo. Aí, ó, vamos aí, ó. Isso aí. Vamos seguir viagem, né? Opa! O que foi? É isso aí. Bota pra baixar a gabina aí, Ratatu. Aqui não, tipo, o óleo tá vazando. Tá puxando a bolsa. Tá estourada a água. Ai, junto aqui. Molhada é tudo. Ai, Patinete é bolsa de Scania, raro. A cabine fica mais macia. É. Ela abaixa todo. Aí quando é fé, ela levanta sozinha. Tá vendo? Isso aí. É, bem que a minha mãe dizia. Eu andava prega a mão no painel pra ver a viagem do meu pai. Ah, a fazenda do seu vô, filho, lá, ó. A fazenda do vovô. Ah, ó. Vamos ver a viagem de novo. Oi, gente! Salve, rapaziada! Finalizar mais um vídeo pro canal aí, né? Finalizar mesmo não no dia que eu comecei, mas... Você firma mais. Ah, não, Fresley. Olha, cara, sai pra lá, Robo. Vai virar na esquina assim, ó. A marcha depois na espalda. Primeiro o principal. Também borrado. Olha aqui pro pai aqui, pior. Ó, aí, ó. Vai daqui. Tem que meter na cara. Receba! Da festa lá, deixei ele cair, quebrou o display. Aí eu vou estar mandando esse aqui pra garantia. Aí tô levando um caminhão ali, porque você viu no início do vídeo aí. Tô levando um caminhão ali pra tá mexendo na bomba de direção hidráulica. Alguma coisa tá roubando o rolo dela aí. Beleza, pessoal? É isso aí. Ah, o vídeo anterior aí do canal aí foi do drone, mas aquele vídeo lá é quando o pessoal tava começando a chegar, que é 9 horas da manhã, 10 horas da manhã. A galera ia filmando. E então tá parecendo que o trem tava murcho, gente, tava devagar. Molequinha ali filmando ali. E na verdade o trem lotou, umas 2.000 pessoas mais ou menos aí. O drone falou que ia lá um pouquinho, depois ia voltar, não voltou mais não, né, Fresley? Ó, raspando os picos no chão. Ó, meu truta ali filmando ali, ó. Vamos ver se vai dar, vou pegar. Não vai dar não, esse trem. Vai soltar. Aí, meu trutinho filmando, ó. Aí, pessoal, tá levando o caminhão ali pra oficina ali pra tá mexendo na bomba de direção hidráulica, fazendo mais algum reparozinho aí de farol de xenon ali que tá dando mal vontade, esse é o reator, né? Manda um salve aí pra rapaziada, Fresley, você tá grilado hoje, só porque você tá com o braço quebrado, fica assim não, velho. Beleza, pessoal, tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Não esqueça de dar seu like aí, se inscrever no canal e compartilhar. Alô, Tubas. É nóis.